queridos amigos, familiares, irmãos em Cristo. Leitura do Manancial, dia 7 de abril. Leitura bíblica, Êxodo, capítulo 14, de 10 a 14. Enquanto o faraó se aproximava, os israelitas levantaram os olhos e viram que os egípcios marchavam atrás deles. E então os israelitas ficaram apavorados e clamaram ao Senhor. E disseram a Moisés: Foi por falta de sepulturas no Egito que nos tiraste de lá para morrermos neste deserto? O que fizeste conosco, tirando-nos do Egito? Por acaso não foi isto que te dissemos no Egito? Deixa-nos servir os egípcios? Pois teria sido melhor servir os egípcios do que morrer no deserto. Moisés, porém, disse ao povo: Não temais, acalmai-vos e vede o livramento que o Senhor vos trará hoje, porque nunca mais vereis os egípcios que hoje vedes. O Senhor guerreará por vós, por isso acalmai-vos. Título da devocional, escrita por Carla Melo, Transformação Completa. Verso 13, Moisés respondeu ao povo: Não tenham medo, fiquem firmes e vejam o livramento que o Senhor lhes trará hoje, porque vocês nunca mais verão os egípcios que hoje vêm. O povo de Israel já vinha sofrendo com as pressões de Faraó. No dia em que ele finalmente permitiu que saíssem do Egito, aliviados, começam sua caminhada rumo à terra prometida. De repente, eis que o tirano volta a assombrar. Em meio à possível ameaça de morte, esqueceram o que Deus acabara de fazer. Temendo, eles começam a murmurar a ponto de dizer que preferiam estar vivos como escravos de Faraó a morrer desfrutando a liberdade do Senhor. O Senhor quer nos libertar de uma vez por todas do pecado e de situações que têm nos aprisionado e das quais não conseguimos nos desvencilhar sozinhos. Às vezes, é necessário que Ele traga à tona situações que para nós já foram resolvidas, para testar nossa fé e mostrar seu poder. Deus não nos liberta parcialmente, não nos transforma parcialmente. Nem muda as circunstâncias parcialmente. A vida que Ele quer nos dar é plena. Quando algo nos ameaça, duvidamos se Deus de fato tem agido em nosso favor. Em vez de permanecermos firmes, cedemos às nossas emoções, às circunstâncias e começamos a falar demais. Em nossa caminhada rumo à terra prometida, tenhamos em mente as promessas que o Senhor tem para nós. A obra que Ele quer realizar em nossa vida é completa. Ainda que não entendamos o seu modo de agir, permaneçamos firmes e calmos, pois Ele faz com que todas as coisas cooperem para o bem daqueles que o amam, dos que foram chamados segundo o seu propósito. Deus fará o que for preciso para que sejamos plenamente libertos e transformados. Amém.